Como vai você? Tudo bem? Está começando mais uma edição do ALESP Cidadania. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda à Rede Alesp. No dia de hoje nós vamos falar sobre uma lei que institui o Dia Estadual dos Vicentinos. Já ouviu falar sobre os Vicentinos? Ainda não? Então você vai conhecer um pouquinho da história dos Vicentinos aqui no programa de hoje. Para um bate-papo super descontraído e interessante, nós recebemos aqui em nossos estúdios o presidente da Conferência Vicentina de São Brás, Eduardo da Silva, e também o um especialista em arte sacra e história da Igreja Católica, Jack Brandão. Vou iniciar esse nosso bate-papo de uma forma diferente. Esta é uma casa de leis, a gente sabe, sabe então. Que o Estado é laico, mas nada melhor do que começar com um cumprimento de mais importante. E aí eu faço esse cumprimento ao Eduardo. Eduardo, seja muito bem-vindo, que Jesus Cristo seja louvado. Para sempre seja louvado, muito obrigado pelo convite. É exatamente dessa forma que muitos vicentinos se cumprimentam, não é? É assim que nós nos identificamos, nos cumprimentamos. É uma saudação é, aos confrades e consórcios vicentinos. O que são os vicentinos? Vicentinos são os leigos da Igreja Católica que fazem um trabalho ligado às famílias assistidas, famílias carentes das regiões. Nós temos o trabalho de assistir as famílias e promover as famílias carentes. E aí, os Vicentinos estão presentes, gente, é, praticamente em diversos países, não é, Eduardo? Eu queria que você contasse um pouquinho sobre isso. Tá. Os Vicentinos têm 190 anos de existência. Né? Nós estamos em quase todos os países. Faltam três ou quatro países para nós dizermos que estamos em volta do mundo inteiro. No Brasil, nós estamos já há 150 anos aqui no Brasil. A conferência a qual eu participo já tem 148 anos de existência. Então, nós estamos é, em todos os estados do Brasil e quase no mundo inteiro. E aí, Jack, queria que você falasse um pouquinho: você, como historiador, como alguém que conhece muito bem a Igreja Católica. A importância, então, dessas, dessa conferência, né, das, das conferências dos vicentinos, principalmente uh, no Brasil. E aí a gente pode ir fechando para o estado de São Paulo. Sim. É muito importante nós lembrarmos o seguinte: é, a base, se nós pararmos para pensar, a base da, do, dos vicentinos, na realidade, é o clamor do evangelho. Nós temos de pensar muito isso. O próprio Cristo fala isso, que você tem de voltar para aqueles menores. Então, os vicentinos, é, de modo especial, é, a, a partir do próprio São Vicente de Paulo, nós temos de pensar isso, que São Vicente de Paulo foi um, um visionário do século XVII. Então, nós temos de voltar ao século XVII, uma época em que havia uma grande diferença entre classes sociais. Muito maior, muito mais acentuada do que nós vimos hoje. Nós temos que lembrar o seguinte: havia a nobreza e havia o resto, que era o povo. E este povo estava completamente desassistido. A igreja católica, de modo especial, seguindo esse preceito do evangelho, ela busca exatamente o que? Fazer vez a essas pessoas sem vez e sem voz. Então é algo muito importante. Então, isso é um preceito evangélico muito bem visto por São é, Vicente de Paulo e foi trabalhado depois de uma forma brilhantemente também do modo, de modo especial para os leigos por Frederico Ozanam que cria a sociedade então essa sociedade vem ao Brasil e vai seguir exatamente esses preceitos evangélicos de busca para aqueles menos favorecidos e aí ela se espalha como vocês falaram, são 140 países que é, a sociedade está presente, quase 800 mil pessoas. É muita gente que trabalha, que, que faz parte, e são leigos. E isso é algo extremamente importante. Eles são pessoas que não têm votos religiosos, mas que se dedicam, tiram esse pedaço, essa parte da sua vida e se dedicam a, a servir ao próximo, conforme, como a gente já disse, o próprio preceito evangélico. né? E no Brasil, de modo especial, está praticamente espalhado em todo o país. E em São Paulo não poderia ser diferente, sendo o maior estado da nação. né? É interessante quando você fala isso, Jack. Porque acho que a gente pode, para quem não conhece, não é a, a estrutura a, na, na composição da Igreja Católica, acho que é interessante a gente explicar, porque a Igreja Católica ela é riquíssima em questões culturais, ela é riquíssima na própria essência dela enquanto religião. Mas acho que é interessante a gente voltar um pouquinho, porque para explicar para o cidadão paulista o porquê, não é? Existem, tantas, existem tantos santos, ditos santos, existem tantas uh, organizações religiosas, ordens religiosas, congregações religiosas. Vamos explicar um pouquinho para que a gente possa não deixar perdido o nosso telespectador, né? Não, isso é uma coisa muito importante nós lembrarmos o seguinte. Nós temos as chamadas ordens religiosas que surgem já no início praticamente do cristianismo. Que são movimentos de padres, por exemplo. Vamos, vamos lembrar a, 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 a São Bento, a Ordem de São Bento, que era uma ordem monástica, então eles ficavam é, reclusos e viviam para orar, e, e no caso da ordem, trabalhar. Ora e labora. A partir daí surgem várias ordens, ou seja, Algumas pessoas eram suscitadas no meio do povo e havia aquilo que nós chamamos de determinados carismas, ou seja, as pessoas determinadas pessoas buscavam ajudar os mais pobres, outros buscavam trabalhar simplesmente com os doentes, outros buscavam trabalhar com a questão da educação. Então nós temos de lembrar isso. Voltando ao São Vicente de Paulo, São Vicente era padre secular, ou seja, ele não tinha o voto. É, maior, que entre aspas, da, dos religiosos, que é o voto de pobreza. Ele possuía o voto de obediência e castidade. É muito importante nós lembrarmos isso. Só que ele, ao fazer, ao criar a, a, os seus padres missionários, ele buscava exatamente não fundar uma ordem religiosa. Então ele dava exatamente a liberdade para o padre. Ser secular. Isso quer dizer o que? Ele não estava preso dentro de uma estrutura eclesial, vamos dizer assim, a uma ordem religiosa, para que ele pudesse viver em missão. O que é a missão? É quando aquela pessoa que sente o chamado religioso sai do seu lugar e vai para outro. Então, os vicentinos, muitas vezes, eles têm essa missão missionária que já está presente desde o seu início. Ou seja, de sair de si e ir para o outro. Não necessariamente sair para o outro em outro país, em outro estado, em outra localidade, mas sair de si. Isso já é uma missão. É, quando eu disse para vocês é, da questão de, é, da nobreza e dos outros, isso é muito importante nós lembrarmos. Por quê? Havia uma separação muito gigantesca. Então, os nobres sempre acreditaram que eram superiores aos outros. E isso fica muito claro até o, o século XIX, quando esse rompimento total, de modo especial. Desculpe, não o século XIX, com a própria Revolução Francesa, no século XVIII. Com a Revolução Francesa há essa separação total. Tanto que os revolucionários, a primeira coisa que eles fazem é o quê? Matar os padres e matar os nobres. Só que não se sabia exatamente o quê? A importância de muitos clérigos na busca da justiça social. É como você falou: há muitos carismas, a, a igreja é muito grande, é muito ampla e as pessoas sempre buscam questionar. Não, porque a igreja tem muita riqueza, a igreja tem isso. Só que não se esqueçam que foi a própria igreja católica, enquanto instituição, que criou hospitais, que criou creches. É a maior instituição. Filantrópica do mundo, é a maior instituição educacional do mundo. E isso sempre pelas beiradas, as pessoas pouco desconhecem, pouco conhecem. É como a questão dos vicentinos, que está espalhado, são leigos, são pessoas que não são consagradas, mas que dedicam a sua vida em missão, em missão para o outro. Isso é maravilhoso. E aí, Eduardo, Jack explicando toda essa questão, não é? Extremamente rico, muito obrigado por isso, porque acho que a gente precisa contextualizar o nosso telespectador para não ficar nada jogado. E aí é interessantíssimo porque, assim como existem é, os clérigos, os padres, e, e, não é? e aí a gente pode falar as três, uh, uh, os três graus da ordem, né? o diaconato, o presbiterato e o episcopato, enfim, uh, acho que a gente pode também explicar que uh, a igreja existem a igreja tem várias máximas né a igreja católica tem várias máximas e uma delas é a igreja somos todos nós e a importância é, dos leigos para a igreja não é e aí acho que entra também nesse contexto já pensado por São Vicente como pensado também por São Bento Uh, Dom Bosco, que tem o carisma da educação, e aí vem suscitando, então, como veio explicando o Jack para a gente também, os próprios franciscanos que estão ligados. E, e quais são as diferenças ali? Vamos por partes também aqui na nossa explanação, mas quais são as diferenças de repente entre o carisma, entre os carismas? Franciscano e também o próprio é, Vicentino, porque estão trabalhando ali justamente também com a com acolhimento, com a acolhida dos mais pobres. Queria que você explicasse um pouco sobre isso, um pouco mais do carisma. Tá. Bom, eu tenho propriedade para dizer porque eu fui franciscano, nove anos fui franciscano, né? É, só que por uma outra realidade, eu deixei a casa dos meus pais. E fui seguir a vida religiosa, fiz o voto da pobreza, castidade e obediência. Assim como o nosso corpo tem vários membros, e cada membro tem a sua função, assim também é a igreja. São vários carismas, e cada carisma tem a sua realidade, a sua maneira de atuar na igreja. Eu, quando estava na vida religiosa e com o franciscano, né nós vivia uma pobreza austera. O voto de pobreza, o voto da castidade e o voto da obediência nos fazia viver uma perfeição austera. Né? E nós cuidávamos do morador de rua. Naquela ocasião, nós acolhíamos o morador de rua, levávamos para casa e dava toda a dignidade para ele. Tá. Hoje eu estou e sou o vicentino. Minha família toda é vicentina, eu nasci dentro da igreja católica. Meu pai foi vicentino por 50 anos, minha irmã é vicentina, meu sobrinho é vicentino, tem um outro irmão, então eu estou contextualizado nessa realidade. Graças a Deus, e somos muito felizes e diferenciados. É, São Vicente de Paulo foi um, um, um padre, mas quem começou, Frederico não foi um leigo, um jovem, 19 anos. Que foi casado e teve filhos, assim como eu hoje sou casado, tenho filhos e exerço essa função dos vicentinos. Né? O que é interessante e, e, e o que é muito importante em nós vicentinos, por não estar contextualizado numa realidade de mosteiro, de vida religiosa, nós estamos inseridos no mundo, no dia a dia. Somos é, os missionários de calça jeans ou santos de calça jeans, que estamos infiltrados no meio da comunidade, estamos inseridos dentro da igreja, participamos de outras pastorais e fazemos esse trabalho de evangelização, de salvação, de esperança para aqueles que necessitam. Então, assim, nós falamos a língua da comunidade nós falamos e temos amizade com a comunidade isso nos ajuda muito isso nos faz é, um, uma maneira mais fácil de trabalhar porque nós temos a amizade das pessoas ali contextualizada na realidade do bairro da comunidade a qual nós vivemos e muito bom isso porque de fato é a presença daquilo que é a igreja católica prega não é que é o amor a caridade e a caridade Olha só quão importante é isso. A caridade. E o que é a caridade? Né? A caridade é um abraço. A caridade é uma palavra. É um aperto de mão. É um olhar. Né? Como é maravilhoso nós estarmos diante de uma família necessitada e ela olhar para você e ver sinal de esperança. Só uma coisinha: a palavra caridade é algo muito importante nós lembrarmos também. Para nós, hoje, Caridade simplesmente é o que? É dar esmola, é fazer boas obras. Só que a palavra caridade, o que significa ao pé da letra? É amor. A palavra caridade significa amor. Então nós temos que pensar o seguinte: a, a palavra amor que nós usamos, hoje tudo é amor. Só que a palavra caridade deixou de ter essa ideia de amor. Passou a ser simplesmente doação. E amor, como nós usamos, era para usar no sentido de casal. Então é importante nós pensarmos isso. Então a caridade era, daí São Paulo falar em caridade na sua carta aos coríntios. O mais importante é a caridade. Ou seja, o mais importante é o amor. Aí São João vai falar: Deus é amor. Então é muito importante nós pensarmos isso. Caridade é muito mais do que se doar, porque a caridade na realidade é o que? É a graça do amor de Deus. Que nós, de vez em quando, pingamos lentamente nos outros, destilamos nos outros. E isso é uma coisa legal. É interessante, novamente, eu gosto de usar essa palavra interessante muito aqui no Alesp é, Cidadania, porque exatamente é, é, é o que compõe toda a estrutura desse programa também. E aí a gente pensa, a gente está, né? Eu iniciei nosso programa hoje falando que nós estamos numa casa de leis e o Estado é laico, de fato é isso. Mas o que compõe é, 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 diversos pensamentos dessa casa legislativa? Né? É exatamente isso, são, são diversas pessoas, diversos pensamentos aqui dentro do Parlamento Paulista. E aí é, quando a gente fala sobre a caridade, quando você traz essa questão do próprio Evangelho, e aí não estou falando aqui, é, embora tenha duas pessoas aqui religiosas, e aí sim posso até dizer aqui uma pessoa religiosa, as pessoas religiosas aqui. Mas a gente está falando de uma questão que é a humanidade. E aí acho que a gente pode trazer também a carta encíclica de João Paulo II, Fides et Ratio, talvez, tentando trazer essa realidade da fé e da razão. Não é que caminham juntas. E se a gente pegar na história da Igreja, e aí, por favor, Jack, fale sobre isso também. O quão importante é trazer a razão e a fé, o amor, a caridade, que é propriamente isso, e não é simplesmente a, a, a doação. Porque Cristo, ou Jesus, dizia, é, de acordo com os, os, os apóstolos, né, os evangelhos, Jesus dizia que era para se ensinar a, a, a pescar e não se dar apenas o peixe. E eu acredito que. E, e aí, complementem por favor uns aos outros essa realidade que é não apenas entregar o peixe, mas ensinar a pescar, certo? Sim, é, é algo que é, sempre eu sou pesquisador há muitos anos. Eu sou, e eu, por exemplo, estava conversando sobre, sobre a questão do sudário. Então, muitas pessoas eu sou um dos grandes especialistas do sudário de Turim no Brasil. E, e eu, as pessoas sempre me perguntam, poxa, mas o que, que tem a ver o sudário? Eu falei, o sudário é razão pura. É, eu não estou preocupado mais em relação ao sudário de tocar, sabe? Porque aquilo é racional. Eu acredito muito que a razão e a fé podem e devem caminhar juntas. Porque a minha fé é extremamente racional. As pessoas falam, poxa, é isso que eu estava falando. Hoje nós estamos vivendo. Há ah, uma grande dicotomia. Ou você é extremamente religioso, extremamente, muitas vezes, é, não enxerga a realidade do mundo, ou você é completamente contra a religião. Porque você fala, não, eu sou totalmente. Então nós temos duas realidades muito diferentes. Não há mais meio termo. E o meio termo é a razão. E Jesus, muitas vezes, as pessoas criticam muitas vezes Jesus, a própria religião, a própria igreja, só que desconhecem o homem Jesus, desconhecem realmente a doutrina de Jesus. As pessoas acreditam que, é, ao olhar essa situação de, de, de extremos, acaba acreditando que, opa, Jesus é isso, Jesus não, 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 não nos traz nada. Isso mostra a total ignorância das pessoas hoje. A partir do momento, como você falou, ensinar a pescar, a partir do momento que nós temos um homem, Jesus, que diz a preocupação com as viúvas, a preocupação com os órfãos, para nós, ao lermos isso no Evangelho, nós não nos damos conta de uma situação extremada que havia naquela sociedade que Jesus estava inserido. A partir do momento que a mulher se tornava viúva, ela era simplesmente relegada à sociedade. Ela era jogada às ruas, assim como os órfãos. A preocupação de Jesus era tamanha que ele fala: Poxa, você está cuidando da, dos órfãos? Você está cuidando das viúvas? Porque os primeiros cristãos, eles viviam uma vida em comum. A primeira coisa que eles faziam era o que? Pegar as viúvas e trazer para junto da comunidade trazer os órfãos para junto da comunidade, trazer os velhos para junto da comunidade, porque eram pessoas completamente o quê? Excluídas. A própria questão da mulher. Jesus foi o primeiro mestre da antiguidade que chamava mulheres. Mulheres não eram aceitas nas comunidades. Então nenhum mestre chamava mulher. Jesus se dirigia às mulheres na rua. Cara, quer mais feminismo do que isso? Se alguns membros da igreja esqueceram a doutrina mor, vamos dizer assim do evangelho, isso não é um problema da doutrina, isso é um problema das pessoas. Então nós temos de pensar isso, não existe, segundo a, a gente pode verificar, nenhuma religião, vamos falar até da palavra religião, que tenha dado tanta atenção ao ser humano como o cristianismo. Não existe. Porque isso é a base do cristianismo. A base do cristianismo é a caridade. Em que sentido caridade? O amor. O que é o amor? Ver o outro sem buscar nada em troca. Jesus fala isso direto no evangelho. É isso que ele mostra. E é óbvio que esse é o um primeiro passo. A partir desse passo você vai buscar a plenitude do homem. A plenitude do homem mas é, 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 é buscada por meio de quê? Do conhecimento, muitas vezes. Do, uh, do sair, do, da, da questão da própria missão, de ir atrás. E ir atrás, muitas vezes, sob esse ponto de vista racional também. Eu acho que isso é muito importante. E a razão e a fé buscam isso. A partir do momento que eu tenho a consciência de que Jesus buscou isso. Quando você vê. O, ele falando sobre a questão da, da parousia, quando ele fala da questão dos fins dos tempos, do julgamento final, ele não vai perguntar se você rezou muito, quantas missas você foi, quantas vezes você se ajoelhou diante do sagrado. Ele vai perguntar o quê? Você deu água a quem estava com sede? Você deu comida a quem estava com fome? Você deu de vestir a quem estava na rua? É a própria ideia. Do, do, dos Vicentinos e a própria ideia de São Francisco. São Francisco é um exemplo claro. São Francisco era um jovem rico que abandonou tudo. As ordens medicantes, por exemplo, tendo a, a, principal ideia, a principal figura São Francisco e São Domingos, foi exatamente isso: o abandono. São Francisco abandonou completamente. São Domingos era pobre, era uma ordem medicante, mas era uma ordem que buscava o quê? O estudo. Diferentemente de São Francisco. Tanto que São Francisco não queria, por exemplo, é, Santo Antônio, um grande doutor da igreja, ele não, não aceitava muitas vezes pessoas muito inteligentes na ordem, porque ele achava que isso ia macular a questão da mendicância, ou seja, do ser pobre, da dama pobreza, da esposa pobreza. Só que São Domingos foi. E, e quantos dominicanos foram os grandes. É, Inquisidores. Você vê a, a, a relação e, e aí trazendo esse, essa ideia lá da, lá da frente, que acho que é importante ouvir agora é, é, você, Eduardo. Sim. No sentido de é, muitas pessoas dizem assim, ah, porque eles, né? Tem muita gente que fala assim, aqui no centro de São Paulo, por exemplo. Existem inúmeras, inúmeras pessoas de diversas religiões que vão oferecer é, comida, sopa para as pessoas em situação de rua. É, quando fazem isso, você está pensando exatamente nessa situação de que Jesus pediu é, de comida, né, deu o que vestir, ou de fato na pessoa que está ali necessitada? Quando você começa a fazer na verdade, antes disso. Eu faço um trabalho também de pastoral de rua. Eu levo arroz doce toda terça e quinta-feira para os moradores de rua lá da Praça da Sé. Então eu entrego uma média de 300 doses de, de arroz doce para eles. Quando você faz e tem esse, essa atitude, você pensa em primeiro plano e seguir esse é, mandamento é, que Jesus nos pediu. E né? até o pobre, fazer. É, o que eu como se eu como eu estou lá né mas o tempo vai passando e você vai amadurecendo e você vai vendo que aquilo já não dá mais né? mas São Vicente ele diz algo muito importante ninguém te escuta com a barriga vazia ninguém te escuta você não consegue falar com alguém se a pessoa está com a barriga vazia então o que que é o alimento o alimento é a chave para você entrar no coração da pessoa, para você entrar na vida dela e de uma maneira ou de outra evangelizar, tentar tirar ela daquela situação a qual ela se encontra. Mas de barriga vazia ninguém te escuta. Então, claro, é ver a pessoa de Jesus no pobre, né? Mas é ir além, né? É ir além, é tirar o sofrimento, tomar a dor dele para si. Eu acho que o mais importante quando a gente consegue ter um êxito, né, em tirar alguém da rua, é quando você se iguala a ele, quando a pessoa se sente amada por você. É o amor, é a caridade. permita me dar um exemplo. É um dia eu estava na, no, no parque Dom Pedro, fazendo o trabalho de pastoral de rua, entregando ali o arroz doce, e um, um morador de rua me pediu a camiseta. Você tem uma camiseta vermelha? Eu falei, não, não tenho camiseta, e não tinha camiseta. Eu falei, mas tem que ser vermelha? Ele falou assim, não precisa. Eu falei, eu tenho uma outra camiseta. Eu falei, mas você daria a sua se eu arrumar uma outra? Ele falou assim, eu dou. Eu falei, então tá bom. Aí eu tirei a minha camiseta e dei para ele. Ele tirou a dele e me deu. Claro, a dele devia estar uns 20 dias com aquela camiseta. Mas, caiu uma lágrima dos olhos dele. Ele se sentiu amado. É isso. Ele se sentiu amado. Eu, eu, a partir daquele momento, me tornei, talvez, o melhor amigo dele. Talvez, o um amigo que ele nunca teve. Então, esse ato de se aproximar e não ver a pessoa de cima para baixo, mas descer, buscar ela, ser amigo, tomar as dores. E tentar tirar a pessoa dali, aí você consegue. Aí é quando você se torna amigo, você ensina ele a pescar. Mas as pessoas hoje são imediatistas, né? E acha que a, na maneira que você deu, você acha que as pessoas já estão prontas para arrumar um emprego, para estudar. Não é assim. A pessoa só consegue sair daquela situação a partir de quando ela se sente amado e confiado por você. Muito bem, Eduardo, Jack, a gente vai fazer um rápido intervalo. A hora está passando rapidinho. Você que está aí do outro lado, não saia daí, é muito rápido. Até já. Estamos de volta para o segundo bloco do Alesp Cidadania. Hoje nós estamos falando sobre uma lei que institui o Dia Estadual dos Vicentinos. Aqui em nossos estúdios, o presidente da Conferência Vicentina de São Brás, Eduardo da Silva, e também o especialista em arte sacra e história da Igreja Católica, Jack Brandão. Eduardo Jack estávamos falando então sobre uh, discurso, falando né conversando, entendendo essa dinâmica do dar e receber, de fato a presença uh, dos vicentinos, de tantas outras ordens e congregações no Estado de São Paulo. E aí para a gente não perder o fio, o fio da meada por aí, eu queria que o Eduardo explicasse para a gente como que é feita essa organização da, dos Vicentinos, não é? Porque existem uh, os, os leigos no, no seu caso, então é o seu Sim. caso então que está ali uh, existem diversos leigos como que são distribuídos uh, como se, es, está essa organização das confrarias o que é de fato uma confraria explique para gente bom o diferencial dos vicentinos e, e, e uma prova de que já estamos aí com du, quase 200 anos né, de fundação é, se dá é, pela organização. Né? Nós temos uma regra, tá? essa regra, inclusive, foi atualizada agora, né? em primeira mão, está fresquinha, acabou de sair. Uhum. Né? Essa é uma regra que nós temos a ser seguida. E é uma regra a nível mundial. Ou seja, o que nós fazemos aqui no Brasil, os nossos amigos e confrades e consórcios do mundo inteiro seguem. Então, eu acho que pela regra é que nos faz... Ter o êxito no nosso trabalho, né? Então, aqui tem todo o segmento do, que o Vicentino deve exercer. Né? Então, vamos lá. É, nós chamamos o nosso grupo de Conferência Vicentina. tá? Os homens são chamados de confrade, as mulheres de consórcia. São algumas palavras é, francesas, né? Mas nós estamos é, inseridos na paróquia, numa igreja, né? Temos a obediência do padre, né? E também a permissão do bispo local. E o grupo vicentino se chama conferência. É um grupo de, no mínimo, cinco pessoas até doze. Né? Tem ali o seu presidente, o seu secretário, o seu tesoureiro, toda uma organização. Né? Junta-se é, cinco a dez é, conferências e forma-se um grupo maior chama Conselho Particular. Que está inserido em um contexto regional, né? uma determinada região da cidade, região sul, região norte. E junta-se mais alguns conselhos, e junta-se e forma um conselho central. É como a divisão de estados. Né? Tem a sua é, subprefeitura, a sua prefeitura, né? o estado, né? e aí vai e juntou-se né, e, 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 e cria-se um conselho metropolitano. O conselho metropolitano aqui de São Paulo ele faz divisa do Paraná e vai até Guarujá. Toda uma região que, que nós temos a ser administrado com a sede aqui na, na cidade de São Paulo. E o conselho nacional é situado em Brasília, né, e tem também seu presidente, seu secretário, seu tesoureiro. E dentro dos vicentinos existe outros ramos. Como por exemplo, eu participo de um grupo de missão. O que consiste o grupo de missão? Uma determinada paróquia precisa é, e, e ver a necessidade dos vicentinos estar lá. Então, tem um grupo de vicentinos que vai específico para estudar a paróquia, conhecer os paroquianos e formar uma, uma conferência. A partir de que está formado, eles estão caminhando, nós vamos para uma outra realidade. Vamos procurar um outro lugar para poder montar uma outra conferência. O presidente mundial dos vicentinos é brasileiro. Pela primeira vez. Já temos 16 presidentes desde a fundação, mas temos com a graça de Deus, assim como o Papa, primeira vez aqui um Papa latino, né? <laughs> Temos também o nosso presidente, eh, mando até um grande abraço para ele, uma grande pessoa, né e ele é brasileiro. Então, nós temos toda uma organização. Né? Como se consiste? O presidente, ele tem da conferência, ele tem ali dentro o mesmo voto, o mesmo eh, eh, discernimento e a mesma opinião que qualquer um dali. Muitas opiniões são formadas por voto e vence a maioria. Isso faz com que a organização, foi o que Frederico Zanin fez, a caridade organizada. Isso faz com que a coisa consiga ter êxito. Muito bem. E aí, só para recapitular aquilo que já dissemos no primeiro bloco, quais são os principais trabalhos dos Vicentinos? Tá. Os, os Vicentinos eles têm dois pontos importantes. Primeiro é a salvação. Nós como Vicentinos, precisamos nos, é, também nos salvar. Então, nós precisamos nos amadurecer, nós precisamos é, ter conhecimento, né? nos mortificar. Nós temos alguns pontos a serem trabalhados em nós, fazemos bastante retiro espiritual. A partir de que nós estamos preparados, nós estamos em missão. Né? O ponto, o que o Vicentino trabalha, a família carente. Esse é o, o fundamento, né? No entanto, que Frederico Zanin, a primeira, o primeiro ato de quando ele começou, ele levou um feixe de lenha para uma família, para poder fazer ali o, o seu, a sua comida. Então nós vamos, o nosso trabalho é ir até a família carente, seja lá qual for, né? Até mesmo aproveitando a oportunidade, a pandemia nos trouxe uma nova realidade de família carente. Porque tinha-se a impressão que a família carente está só na favela, né? naquela comunidade à beira do rio. Mas a coisa mudou um pouco de figura com a pandemia. Né? Hoje nós temos algumas famílias carentes que moram em sua casa própria. Porque perderam o seu emprego, é, perderam a dignidade, entraram em um estado depressivo e estão precisando. Então hoje nós temos é, uma realidade diferente do nível de pobreza. Né? aqui de maneira especial no brasil então nós trabalhamos diretamente com a família com a família carente qual a intenção nossa promover a família fazer com que ela se promova que ela consiga sair daquela situação e poder caminhar sozinho três pilares que nós temos né é assistencial promocional e salvífica ou seja assistencial eu dou assistência que em primeiramente é o alimento mas pode ser uma fralda geriátrica, pode ser é, pagar um, um, um tratamento dentário para a, a família, a criança ou idoso, qual for. Né? E depois é, nós levamos a palavra de Deus para a família, tentar é, esse salvífico né? o trabalho de, de evangelização. E a promoção, que é arrumar um emprego, né, pôr a, a criança para estudar, para é, em, fazer uma catequese, evangelizar. Esse é o nosso, nosso trabalho com, com a família. Eduardo, se a gente pensar é, numa estrutura, é, não é, existe de setores, por exemplo, existe Sim. o primeiro setor que é o serviço, que é o setor público, o segundo setor que está ali ligado às empresas privadas, particulares, o terceiro setor que são as organizações não governamentais. Dá para encaixar socialmente, dá para encaixar os Vicentinos em alguma no terceiro setor ou não tem absolutamente nada a ver? Tem, dá para pôr ele no terceiro setor. No entanto, é que nós fazemos o que não, não fizeram ainda. A família está ali desassistida, né? Nós estamos porque é, ninguém está ali por eles, né? Então, claro, os outros órgãos não conseguiram enxergar, não conseguiram é, estender o braço até aquela família, né? O, tudo que eles fizeram, os setores fizeram, não foi suficiente para. Alcançar aquela família. Então ali nós estamos. Né? Nós estamos ali, pode-se dizer, no, nesse terceiro setor, estamos ali em, em nossa grande parcela, fazendo o nosso grande trabalho, sendo a esperança para aqueles a qual já não tem mais ninguém por eles. É porque muitas pessoas, e eu insisto em dizer isso, porque muitas pessoas podem dizer assim, mas não, é, isso é um assistencialismo. O que a igreja faz é um assistencialismo. O que os vicentinos fazem é um assistencialismo. Só que você trouxe agora uma palavra que é exatamente levar a esperança. Existe algo a mais. E aí vem o trabalho uh, da Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, de fato, chancelar uh, um dia estadual aos vicentinos. Tão importante a presença, não é? Desse grupo de pessoas. Que levam a esperança, ou melhor, que leva a esperança a, aos cidadãos. Porque existem, então a, existe a necessidade de uh, ser um elo entre esses setores, não é? E aí eu digo do primeiro, que é o serviço, o setor público, com o terceiro o setor, que de fato vão fazer a diferença. Como que você observa um dia especial para vocês no estado? Maravilhoso, né? Maravilhoso, né? Muito muito importante né permita-me só fazer um comentário é, às vezes as pessoas dizem que é um assistencialismo né mas dizem mas continuam ainda na sua poltrona. É cômodo né Não é um assistencialismo. estamos muito além daquilo que é assistencialismo. Eu posso dizer com toda a propriedade que se não houvesse os vicentinos, o número de moradores de rua estaria muito maior. Três ou quatro, cinco vezes maiores do que nós já temos. Por quê? Porque todas as pessoas que ali estão na rua saíram de uma família desestruturada. Eles tiveram uma família e essa família desestruturou. Nós, Vicentinos, estamos ali para estruturar fazer com que a pessoa não saia dali. Falar: olha, eu estou com você, não vá para a rua, fique aqui. Eu estou ao seu lado, estou aqui para te ajudar. Uma coisa muito importante também que aconteceu na pandemia foi que a igreja e o mundo fechou as portas. Fecharam as portas, nada estava aberto. Quem apareceu? Os Vicentinos. Os órgãos dentro da igreja, né, as pastorais não poderiam fazer nada, mas nós Vicentinos fomos à rua. Eu de maneira especial, né. É, não estava na, na realidade de risco, fiquei todos os dias da pandemia na rua. Era 300, 400, 500 cestas que nós dávamos à distância, né? mas estávamos ali. Então nós estávamos do último lugar e viemos para o primeiro. Ter um dia dos vicentinos é um grande reconhecimento para nós. Né? É um grande é, olhar. Né? Olhar da sociedade e vendo essa importância a qual nós temos na sociedade, essa parcela de dizer assim: o mundo ainda tem a esperança, vamos fazer juntos. né, E é o que nós queremos. Nós precisamos de mãos, nós precisamos de pessoas que venham fazer junto conosco e fazer esse mundo melhor, fazer com que a pessoa não perca a esperança que ela tem alguém por ela no momento que ela mais precisa que aí entra os vicentinos Jack eh, e aí existe toda uma questão histórica também e, e como que você observa na história não é a, a presença da assembleia legislativa do estado de São Paulo dentro da igreja católica é, eu acho por exemplo a, a, a isso que foi levantado agora é muito importante nós lembrarmos ah, infelizmente nós temos de pensar uma coisa, é, são é um trabalho de formiga, é um trabalho de formiga, e todo esse tipo de trabalho que, que vai pelas beiradas as pessoas não enxergam. É muito simples você falar em assistencialismo, só que na realidade é um trabalho de promoção humana, eu não digo nem promoção social, promoção humana. Você está realmente trabalhando o homem, o ser humano, na sua totalidade. Eu acho que é isso é muito importante. E quando a Assembleia Legislativa, ela toca nesse assunto, quando a Assembleia. E, e veio tarde. E veio tarde. Se a gente para para pensar, nós já temos 140 anos uh, uh, no Brasil. No Brasil. No Brasil, são 140 anos. Então você vê, tudo bem, antes tarde do que nunca. Ou seja, houve uma valorização, houve alguém. Que levantou, opa, nós temos de lembrar desse pessoal que está trabalhando. E desse pessoal que não para. Como você falou, realmente na pandemia era aquele, aquela coisa que nós não sabíamos o que estava acontecendo. É, é algo. Passou! Passou. Mas vem cá, no começo todo mundo ficou apavorado, a gente não sabe. Nós perdemos 700 mil pessoas, no mínimo. No mínimo. Agora, quando você se dispõe a sair de sua casa, é o trabalho da missão, é um trabalho de missão. Você sai de si e vai para o outro, poxa! Então quando você vê que a própria Assembleia, ela chancela, não realmente isso é mais do que assistencialismo. Porque se nós pararmos para pensar, há dia para tanta coisa que não tem sentido. Por que não um dia para aquela sociedade? Que realmente faz a diferença e busca fazer a diferença. Eu acho isso maravilhoso. Muito bem. Eduardo, você eh, jogou uma bola, e aí já passei a pergunta também para o Jack, mas quero voltar no seu finalzinho Sim. da sua fala agora há pouco, que você disse como é bom se, que, uh, se houvessem muito mais pessoas junto. Uh, juntas, pessoas juntas com vocês, não é? E aí, me, me, me veio uma, um trechinho de uma música do padre André Luna. Agora, não sei mais se o padre André Luna pertence aos Deonianos ou não, que é também uma congregação da Igreja Católica. Que era recado de Deus. Ele dizia assim: diz a letra, né? Deixe o seu barco, deixe sua casa e venha seguir os passos meus, ser sinal de unidade. E exatamente isso, não é? É, e aí, é, nos evangelhos, os, os discípulos dizem que, que era necessário, né, que a, a mesa é grande, mas os operários são poucos. E aí eu acho que é importante você trazer uma reflexão de quão importante é, é que as pessoas, ou seja, que as pessoas se unam a, a vocês num trabalho de formiga, muitas vezes. É. É, quando nós falamos de Antônio Frederico Zanon, o nosso fundador, ele... ele... Automaticamente nós trazemos uma frase dele. Ele diz assim: é, Eu quero que o mundo se una em uma rede universal de caridade. E esse reconhecimento da LESP passa por esta frase: É uma união de caridade. Este reconhecimento é uma união de caridade. Nós, como vicentinos, não fazemos distinção de religião nenhuma. Não fazemos. Para ser vicentino, precisa ser católico, mas nós queremos e precisamos de parceiros para nos ajudar. Dentro dos vicentinos, é, tem esse trabalho com as famílias, mas nós temos outros trabalhos também. Nós temos asilo, que nós é, mantemos com os é, dos vicentinos. Nós temos um trabalho até mesmo aqui na Cracolândia. Né, que é um trabalho é, de pastoral de rua, que é um trailer, que o morador de rua vai lá, toma seu banho, é, corta sua barba, faz a sua refeição e vai para casa. Na região a qual eu trabalho, nós temos uma escola de alfabetização de adultos, mantida pelos vicentinos também. Então nós temos esse leque. E quem mantém tudo isso? A caridade, as pessoas que estão em volta de nós, né? quando nós a, a, estendemos a nossa mão, quanto mais a gente recebe, mais a coisa vem e toma uma proporção. E talvez muitos não ouviram falar da, da, da sociedade, São Vicente de Paulo, né? porque nós nos entregamos ao outro. Nós entregamos ao outro. Dentro do nosso carisma. Nós tem uma parte que diz que nós não podemos ter os nossos méritos. O mérito é do outro, né? É como diz, né? O sorriso é do meu irmão e a dor é minha, né? Eu quero vê-lo feliz e quem trabalha sou eu. Por isso que muitas vezes as pessoas não vê os vicentinos e vê alguns outros que buscam eles e não o outro. Monsenhor Jonas Abib, fundador da Comunidade Canção Nova, dizia: a, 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 o problema é meu e a cara é dos outros. É, Exatamente é. isso, não é? E, e, e quão difícil é entender isso? Quão difícil não é entender? Não. Quão difícil é praticar essa realidade, não é? A gente está quase no finalzinho do programa. Nós temos alguns minutos uh, mais para frente. Eu queria que você falasse só um pouquinho sobre a estrutura. É, para quem quiser é, ser um, um, um com vocês, tá? Então, é, como se, se, se tornar um Vicentino, né? É. Na verdade, assim, eu, eu acabo vendo alguma, muitas pessoas que têm esse desejo de fazer algo e não sabe por onde começar e não sabe como fazer. E às vezes a pessoa dá um passo, outro e não consegue porque não sabe. Por isso eu acho que é importante a nossa regra. Nós já sabemos como fazer. Nós temos a estrutura, dá certo, está aqui para, para é, colocar, nós estamos colocando em prática. Primeira coisa, né, a pessoa quiser nos procurar pela rede social, né, colocar a Sociedade São Vicente de Paulo no Brasil, mas assim, procure uma igreja próxima da sua casa e veja se lá tem um vicentino. Vá fazer uma visita, a uma reunião. Nós fazemos reunião semanal, toda semana nós temos uma reunião para discutir, Ali como estão as nossas famílias, fazer o plano que nós vamos é, daquela semana, como será a nossa entrega de sexta, semanal, toda aquela estrutura. Mas procure uma igreja, procure um, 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 Vicente, um grupo, uma conferência vicentina e vá fazer uma visita. A partir dali é, você pode. É, e se você se estranhar somente com a estrutura, fala assim: eu quero ir na casa de uma família. Eu tenho certeza que eu vou dizer. Sua vida muda. O seu olhar muda. O seu olhar muda. Uma coisa que você vai ver na pobreza é a alegria, é a beleza que os olhos se enche quando a gente vê uma pessoa com tanta dificuldade, mas feliz. E quando ela vê em nós esse sinal de esperança. Ali você nunca mais deixa de ser. Então eu digo, procure a sociedade de São Vicente de Paulo, né, próximo da sua casa, vá fazer uma visita, né, em, em, para esses esses vicentinos, né, e no entanto que assim São Vicente de é, Frederico Zanella era um jovem, 19 anos. Então nós temos a partir dos seis anos de idade a criança pode entrar já nos vicentinos. Tem a parte dos jovens, né, e depois tem a parte já dos adultos. Então você pode se tornar vicentino a partir dos seis anos de idade já inserido nesse contexto da caridade já que dá para falar o que a história pode aguardar em relação aos vicentinos é uma coisa interessante você falou dos 19 anos do Frederico Zanã, né o próprio São Vicente de Paulo foi ordenado com 19 anos então nós temos de pensar isso você vê que é algo precoce ou seja é a própria juventude é a juventude o que, que o jovem o que, que o jovem tem que muitas vezes nós que vamos, voando, vamos ficando mais velhos a gente perde? O sonho. O sonho. E, e o que a gente pode esperar? A gente tem que buscar exatamente esse olhar jovem, esse olhar da juventude. Como eu havia dito no início, São Vicente de Paulo foi um visionário no seu tempo. Um tempo de muitas vicissitudes. Nós temos de lembrar: São Vicente aparece no momento da reforma religiosa. Guerras fra, fatrici, fra, fra, opa, em que irmãos se matava, vai ficar mais fácil. É, so, Sob o ponto de vista religioso, devido à religião, os irmãos, as pessoas se matavam. Jansenismo. Jansen, então, nós temos várias coisas que surgiam, simplesmente é isso. Agora, e os que estão abandonados? Ele olhou por eles. Ele buscou re, é, resgatar esse pessoal, numa época que as pessoas não tinham valor algum. Séculos, dois séculos depois, nós, três séculos quase depois, nós tivemos o, o Frederico Osanã, que também buscou... Em São Vicente de Paulo, este exemplo que foi buscado já do Evangelho. O que nós podemos esperar hoje? Que esse exemplo renove, mas vai renovar a partir de quem? Da juventude, dos jovens. Os jovens têm esse vício. Não é só a questão da pele que está esticada, mas é a questão do sonho. Nós, infelizmente, perdemos o sonho. Nós deixamos de sonhar. A nossa sociedade está muito chata, muito chata, muito chata, está muito chata. Valores são abandonados todas as vezes. Por isso que nós estamos chatos, nós estamos tristes, nós estamos desesperançados. Você falou uma coisa que é linda. Quantas vezes nós olhamos no olhar de uma pessoa mais simples, mais pobre? um vício, uma alegria, uma alegria de viver que nós não encontram, encontramos mais as pessoas que têm muito, porque se tornaram chatas. Se nós não voltarmos para o Evangelho, aquele Evangelho simples, que é não aquele muito elamorado como as pessoas buscam, nós não vamos ter mais essa alegria. E é isso. E, e, e a sociedade de São Vicente de Paulo, como várias sociedades que buscam realmente no outro a luz de Cristo, ou seja, enxergar no outro Jesus, precisam renovar-se, precisam encontrar essa alegria da juventude. E quando eu digo juventude, não é ter pouca idade, porque o jovem pode ter 90 anos, a pessoa é jovem. É importante nós termos. São Vicente de Palma um exemplo, sempre foi jovem. É, é, Dom Bosco. A juventude não, não depende de, de idade. É essa questão do sonhar, né? O sonhar, o evangelho nos mostra de uma maneira muito clara isso. Essas foram as palavras então do especialista em arte sacra e história da Igreja Católica, Jack Brandão. Muito obrigado pela Eu sua presença. Agradeço mais uma vez. Está mais uma vez nesta casa. Que bom. E quero também agradecer o presidente da Conferência Vicentina de São Brás, Eduardo da Silva. Muita saúde. Muito obrigado é, pela oportunidade de estar aqui. né? Quero agradecer também a Maria Cristina, que é a minha presidenta, que está um, é, no Conselho Particular. Quero agradecer a Inês, que é a presidenta do Conselho Metropolitano aqui de São Paulo, que, que também confiou a mim estar neste Neste momento aqui, quero agradecer a LESP, né, por esse dia, por este grande reconhecimento desse trabalho é, tão feliz, tão agradável, que é aí, até o próximo, que é o trabalho dos incentivos. Muito obrigado novamente aos dois e a você, meu especial agradecimento. Muito obrigado pela sua companhia, muito obrigado pela sua audiência. As redes foram lançadas. Eu espero que você seja um peixão para que você venha fazer também a diferença. Eu comecei a esse programa bem agitado e tô ultra calmo agora. E que assim como a mim, você também possa experimentar. Faça parte de um projeto, faça a diferença. Alesp, mais que perto, juntos.